Que é uma fazenda, que o dono dessa fazenda morreu. E o nome dele é Guiné. Ele tinha um pé só. Aqui ele deixou os coitados do cachorro aqui, ó. Aqui era a fazenda dele, aqui, ó. Pode ver que tem ainda coisa, tem gente tomando conta, que é o cachorro aqui, a fazenda dele. Gente, aqui aparece o dono daqui, aparece o defunto, aparece aqui de noite, a fantasma, disseram com o pé só virado, e todo mundo corre, que aqui era a casa dele. Ele tomando conta dessa casa, gente, vê aqui, ó. Aqui era a cozinha. Tem mato aqui, entendeu? Olha só. Muito bonito. E aqui era a fazenda desse boy aqui, ó. Aqui, olha. Tá vendo? Aí, se vocês quiserem, aqui é um banheiro. Aqui é um tipo que vai pro banheiro. Aqui. Aí, se vocês quiserem alguma coisa, olha só, é grande. Aqui é grande. Eu criei um pé de mato. Falou que aqui tem. Ele fica aqui direto. Fantasma direto. Aí, se vocês quiserem que eu venho aqui de noite pra mostrar pra vocês que existe mesmo. Esse dono dessa fazenda aqui, é dono dessa fazenda aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui é uma fazenda, ó. Ó. Tem privada, tem tudo. É uma casa abandonada. Tô falando pra vocês. Aí falou que ele fica aqui. Ele aparece com a perna só, o fazendeiro. E ficaram com medo. Aí falou, Creuza, vai lá gravar pra mostrar pro seu público que existe fantasma. Aí eu vim aqui hoje. Para mostrar para vocês que ainda a fazenda, pode ver. Essa fazenda aqui, ó. Aqui é a casa da fazenda. Aqui, ó, tem a fazenda. Vou mostrar para vocês como tem cavalo ainda, ó. Como tem cavalo aqui, ó. Tem mato, muito mato, ó. Então aqui o bicho pega. O que quer com força. Aí se vocês quiserem que eu venha aqui de noite para dormir em desafio, aqui nessa fazenda e nessa casa abandonada aqui. Quem vem é Creuza Santos. Entendeu? Eu venho fazer o desafio com vocês. Eu venho à noite para ver se esse fantasma existe mesmo. Dá uma olhada, que lindo. É nóis.